muito medo de ficar doente. E não é só agora com o Covid. Eu tenho medo de encostar nas coisas onde todos encostam e pegar alguma doença. Fico lavando minhas mãos por muito, muito tempo e nunca consigo ter certeza que elas estão limpas. Não gosto que ninguém encoste no meu celular. Quando isso acontece, eu preciso passar álcool nele. Mesmo assim, continuo achando que ele está infectado. Muitas coisas eram difíceis para mim. Sentar no banco da escola, pegar meu lápis que caía no chão, encostar na cadeira de um colega de sala e várias outras coisas. Meus colegas chegaram a me isolar e implicavam comigo falando que eu era muito nojentinho. Com a terapia, eu descobri que nojentinho era um monstrinho do toque que ficava falando na minha cabeça. Foi aí que eu aprendi a fazer o oposto do que ele falava para eu fazer. E hoje convivo muito melhor com meus amigos.